Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre essa frase: a esperança brilha. Então, quanto tempo faz que paramos para admirar com tranquilidade o nascer de um dia? Talvez nós nem nos lembramos. Afinal, muitos são os nossos compromissos e responsabilidade que se tornaram prioridade em nossa vida. E assim, caminhamos construindo verdadeiros impérios no mundo material. Mas vivemos na ruína em nossa essência espiritual. Nos afastamos da fé e mergulhamos no medo e nas dúvidas, culminando cada vez mais um desgaste emocional. Vivemos no período de maior avanço tecnológico, onde a inteligência artificial ganha cada vez mais espaço. No entanto, estamos também atravessando período de maior incidência de doenças emocionais. Quanto sofrimento a sufocar nossas mentes e corações pela nossa invigilância. Quanto a importância a priorizarmos a saúde espiritual. Estamos nos esquecendo da verdadeira vida, que é a vida do espírito, e que as existências são muito rápidas. Se nós, quanto espíritos, nos encontramos em desequilíbrio, a serenidade mental é gravemente abalada. E como resultado, passamos a adotar uma conduta que nos afasta do roteiro seguro, que é o Evangelho de amor tão bem ensinado por Jesus. Porém, nós sabemos que Jesus sempre está à nossa espera, a nos convidar a seguirmos o roteiro seguro que alimenta as nossas almas, daquilo que nos enriquece, daquilo que nos faz bem, daquilo que nos dá equilíbrio, a fé raciocinada dentro de seus ensinamentos de amor, nos ajudando a restaurar o equilíbrio espiritual, nos restaurando a nossa firmeza e constância em nosso dia a dia, a encontrarmos e conectarmos com as forças do bem que nos alimenta. Jesus nos fala sempre que estará aqui como mestre e amigo, a nos ensinar como nos livrarmos dos tormentos do mundo, porque Ele é o sol que aquece as nossas almas, é o amor que não julga, mas sim compreende e aquece. É a porta da renovação, é a força para os dias em que nos encontramos no chão. É a serenidade quando as tempestades dos problemas se aproximam. Nele encontramos a paz que precisamos, a coragem, a fé renasce em nosso íntimo. E não mais descuidaremos das verdadeiras riquezas que nos acompanharão. Jesus nos disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Que possamos refletir sobre isso e percebemos que nascemos para sermos felizes e nos conscientizarmos que sempre que nós nos afastamos deste caminho, a dor, o sofrimento batem à nossa porta. Gratidão a todos. Até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus. Amo vocês.